3, 4, 5, 6, 7, 8.
Depois você parou aqui, ó.
vão fechar. Fazer um licença aqui. Ok? Então, vocês estão aqui. 5, 6, 7, 8. E 1 e 2. Acho que esse passo aqui, vocês já sabem. Vamos lá. 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. Esse passo aqui vocês já sabem, certo? Vamos de novo. 7, 8. Mas na verdade, gente, a gente vai fazer só 1 e 2, 3 e 4. Ok? Vamos lá. Parou aqui. 7, 8. 1, 2, 3, 4. Ok? Vamos de novo. Esse é fácil. Eu acho que vocês já até sabem. Não sei se o professor passou. 7, parou aqui, né? 7, 8. 1, 2, 3, 4. Certo? Depois dele, ó, vocês fizeram, ó, o segredo é vocês aqui. 7, 8. Vocês já pisa e cruza. Pisa e cruza. Com a perna contrária de vocês e a mão contrária. Ó. 1, 2. Ó. Tá vendo? 3, 4. Perna contrária. Vamos fazer do começo até aí agora.
vocês na biografia, agora a gente vai para o final, certo? Ela é super fácil, eu creio que vocês já pegaram. Então, vamos lá. Depois que a gente parou aqui na festa do mundo, mas todo mundo me conhece. Daqui, a gente vai fazer tipo um march step, aquele que vocês aprenderam assim. Só que a gente não vai ir com o calcanhar. A gente vai pisar, ok? Vai ser assim, 1, 2, 3 e 4. 5, 6, 7.
Jesus.